Olá! Neste vídeo, iremos verificar o tempo de queima nas lareiras com abastecimento com 250 ml de álcool. Lembrando que são variáveis temperatura, nesse momento estamos com 20 graus no ambiente. Quanto maior a temperatura, mais rápido será a queima do álcool combustível. Temos aqui então 3 recipientes com 250 ml de álcool. Iremos abastecer cada um com 250 ml. São variáveis para a durabilidade da queima. A temperatura do ambiente, quanto mais quente estiver o ambiente, mais rápido irá consumir o álcool. A altitude referente ao nível do mar, a qualidade do álcool utilizado, a umidade do ambiente e se existe vento no local.